confesso para vocês que eu poderia ter polvilhado também um coquinho ralado por cima, mas a canela deixou um sabor maravilhoso. Então a diquinha foi hoje uma dica rápida, simples, mas é uma delícia. Faz aí e depois me conta. Fica com gostinho meio de sagu, sabe? Eu nunca tinha feito mingau de tapioca e nunca tinha comido. E me surpreendeu. Eu acho que uma dica legal também seria colocar um pouquinho de leite de coco. Beijocas e até a próxima. Segue lá no Instagram. Vai ser muito bom ter você comigo.